deparei com uma loja, tipo o Rei dos Pastéis. E aí eu olhei assim, muito próximo, tinha alguma loja que era tipo o Rei dos Parafusos. E circulando naquele dia, eu encontrei mais umas duas ou três lojas que eram o Rei. Então, o Rei dos Queijos, o Rei da Rapadura. Então, eu fiquei pensando, e é uma coisa que me persegue já há muito tempo, que todos nós poderíamos ser reis, sermos reis, né? Ah, no sentido de que é um mundo mais igual. Então, pensando nessa ideia de que todo mundo podia ser um rei, vou pensar numa história como a festa em que as personagens todas podem se sentir como reis. E assim propor ao leitor também de que ele possa também, dentro da sua cabeça, pensar que rei sou eu, como eu posso me brincar dessa, me vestir dessa realeza a partir da fantasia. Do que vocês são reis e rainhas? Mari, qual é seu dom? Você é a rainha do quê? Preguiça. A rainha da preguiça! Sou rainha de ganhar jogos de tabuleiro das pessoas. Parabéns, que beleza! Eu sou o rei do desenho. O rei do desenho! Uau! Rainha do canto. A rainha do canto. Quando eu crescer, eu quero ser uma cantora, mas ao mesmo tempo que dança. Uau, que coisa linda! Sou rei da música! O rei da música! Adorei! Posso falar do que eu sou rainha? Fala, Esther, do que você é rainha? Da amizade. Oh, que coisa mais linda! Rainha da amizade! Mediador, mediadora, você já foi interrompido por uma criança que te disse que já conhecia a história? Isso acontece porque uma história é como uma fruta. Quando a gente come, a gente sabe de que árvore ela é, a gente, se pesquisar um pouquinho, descobre de que lugar do mundo ela vem, descobre também em que época do ano ela dá. Ah, quando a gente encontra uma história, a gente acorda uma família de histórias parecidas que a gente tem na memória, que já nos foram contadas, e isso também acontece com as crianças. Celebre todas as vezes que as crianças fizerem o reconhecimento. Conhecimento. Poxa, essa história se parece com aquela que eu ouvi. Ah, essa personagem parece com aquela outra história. Todas as vezes que isso acontece, a gente fortalece a experiência leitora. O que tem, gente, atrás do porco e do guaxinim? Vejam lá, quem me descreve? Título. Um espelho. Um espelho, perfeito. Um espelho e tecidos. É Exato. verdade, um espelho. Como é que a gente descobre quais são as referências que contém o livro e como é que a gente prepara um caminho que apresente as referências para as crianças e, ao mesmo tempo, que escute a percepção dessas crianças sobre a obra? Olha, gente, o que vem de ilustração pela frente? Parece um Aqui. mapa. O que mais que parece isso? As linhas. Isso daí parece um monte de costura. O arauto ditou a ordem e trouxe ao reino euforia. Todos hoje ao palácio para a festa fantasia. Quem é que aparece primeiro? Tartaruga. Que bichos vocês veem aí? Elefante, coelho e lobo. Coelho parece o coelho do coelho no País das Maravilhas, no País Alice das Maravilhas. E esses porquinhos aqui, Será parecem que é porquinhos o de qual história? Os três porquinhos. Os três porquinhos. Perfeito. Esse lobo aí é o lobo mau. Será que O Sonic! O porco-espinho. É um porco-espinho, perfeito. Espinho. Aquele elefante ali, Tiara, parecia dos Entalados, que era um livro que eu conheci no outro podcast. Ai, que legal! Agora vamos ler o que vai acontecer. O rei escolheu seu traje em homenagem a outro rei. Que roupa usará o monarca? Isso nem eu mesmo sei. Porém, se alguém for vestido com o mesmo traje real, ganhará como prêmios, livros e tenho dito afinal.
O caminho importa mais do que acertar ou errar necessariamente. Aqui nessa série, a gente optou por não corrigir a pronúncia das crianças nas leituras. A gente acredita que são leituras autênticas e nos contam do momento que essas crianças vivem. Tenham leveza ao lidar com o erro, acolham as crianças, acolham vocês também, mediadores, quando erram. A gente faz um caminho e descobre esse caminho à medida em que a gente segue junto. Gente, com que roupa vocês acham que o rei vai a essa festa? Quem sabe não conta. Se o porco espinho vai com uma roupa de... acho que de terra. Eu acho que a tartaruga não vai pra festa, porque ela não foi pra casa do alfaiate. Ela não foi pra casa do alfaiate, que bem observado! Eu nem tinha percebido essa pista na ilustração. Perfeito! Eu acho que a tartaruga não tá nem se importando. Acho que ela vai sem alfaiate mesmo. No mundo de verdade, tem reis de várias atitudes. Tipo a rainha da Inglaterra. Tem rei do mar, o rei Tritão. Perfeito! Quem acha que um dos bichos vai do rei do mar, o rei Tritão, levanta a mão. Acho que sim, já temos um rei diferente. Temos a rainha, os reis da Inglaterra, o rei Tritão. Alguém sabe outro tipo de rei? Eu acho que um deles vai de rei da floresta. Não, peraí. Rei do carnaval. Minha mãe uma vez me falou como é que chama. Rei Momo. Isso, rei Momo. Quem é o rei do futebol hoje em dia? Cristiano Ronaldo. É meu pai. Agora, quem é o rei da música? Alguém sabe? Eu sei. Quem? O rei da música é Luiz Gonzaga. Elis, você acertou. Uma das roupas é de rei da música e é Luiz Gonzaga. Uma das ilustrações, você vai ver. Eu acho que é o William Astor. Bob Dylan. Bob Dylan pode ser considerado para muitos, e também o David Bowie para outros, mas na ilustração é o Elvis Presley, aquele que tem um topetão assim, sabe? Ah, cada um tem um rei, cada rei tem seu súdito. Desde pequenos, desde bebês, a gente aprende a ler o mundo. O rosto das mães, a altura dos degraus, a cor das comidas. Ah, é como se o mundo nos contasse muitas histórias através das imagens e a gente compreendesse essas histórias e fizesse parte delas. O livro ilustrado se destina a essas crianças que sabem ler o mundo em que vivem. E ele é composto por duas linguagens, dois modos de contar história. As ilustrações e as palavras escritas. Será que elas caminham sempre na mesma direção? Ah, as crianças são grandes mestres em descobrir como essas duas linguagens dançam para escrever uma história. Como será que o autor e a ilustradora trabalharam nesse livro? Eles vêm contar pra gente. Eu gosto de deixar espaços abertos para que o ilustrador conte a história. E aí a Nietzsche ficou muito à vontade nisso. E ela somou demais. Ele não me disse que animal, nem quais eram os animais. Ele falou que ele queria que fossem animais brasileiros, mas eu podia escolher. E aí eu podia também fazer associação. Daí foi ótimo poder ficar olhando, né? Quem era legal de ser o Elvis? Aí eu pensei o Tamanduá. E aí eu chamei ele de Tamandu Elvis. Eu já fui inventando nomes. É isso, vai nascendo uma outra coisa, né? Para mim, o texto me chama, é um convite para pensar imagens, né? E as imagens nem sempre precisam seguir o texto, né? Elas podem ser um contraponto. Temos um macaco vestido de rei. O que mais que a gente tem? Um leão vestido de soldado. Um leão vestido de soldado. Na hora que apareceu reis e rainhas, eram quadros. Eles não se vestiram assim. É verdade. Bem percebido, Gi. Eles ainda não estão vestidos. Vai ver que essas são as referências deles. E esse bicho aqui, que tá com o rabinho de fora? Qual, que bicho que ele é? O tamanduá. Olha um bem. Um rato. Agora vamos ver o que vai acontecer. Outros reis foram lembrados. Faraós, imperadores, sultões, atletas, músicos, cientistas, em suas artes, soberanos, campeões.
E quando as crianças dão ideias que discordam da maneira como o autor conduz a história, ideias mirabolantes, estranhas, bom, primeiro é sinal que elas se sentem muito acolhidas e vinculadas ao grupo. Depois, bom, será que as histórias têm que caminhar sempre em linha reta? Será que a gente não pode acolher visões diversas? Quando uma criança nos conta a sua ideia, é que ela está fazendo uma conexão bonita e importante entre o que ela leu e o que ela viveu. Acolha, divirta-se! Agora, olha quem apareceu! Tadã! O grande momento! A tartaruga não se vestiu. Não se vestiu nada. Eu posso falar qual roupa o rei foi? Ah, não fala ainda. Eu quero ver se o pessoal adivinha. Vamos dar uma pista para eles. Vamos dar uma pista para todo mundo. Não é difícil adivinhar. Atenção. Qual foi o rei famoso que já passou a maior vergonha nas histórias? Faz um resumo. Faz um resumo aí. A tartaruga fica segurando um livro. É porque eu acho que ela tá vendo um livro muito, mas muito, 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 muito legal e não quer? Não quer soltar de jeito nenhum, pode ser, Giuseppe. Eu vou contar uma história de um rei, hein? Quero ver quem já ouviu falar dessa história. Nessa história, quem se vestisse com a roupa mais chique ganhava. Quem conhece essa história, levanta a mão. Vieram dois viajantes estranhos. Eles olharam e disseram assim, a gente vai vender uma roupa para o rei, que é a melhor roupa do mundo. Então ele saiu, gente. E ninguém falava que ele estava pelado, porque ninguém queria parecer burro, né? Só uma criança que ela falou, isso aí não está certo, não. Ela olhou e ela dizem que ela viu a bunda do rei. Apontou o dedo e gritou, o rei está nu! E aí o rei, meu Deus! E o rei ficou com vergonha, tentando se cobrir todo. E aí todo mundo já tinha visto que ele estava pelado. Todo mundo já tinha rido dele e tudo. É muito gostoso quando a gente encontra uma personagem que a gente já conhece. Mas é incrível quando a gente descobre palavras novas. Quem explica pra gente o que é sultões? Pode falar, Gi. Então é tipo um rei. É tipo um rei árabe. É um rei árabe, perfeito. Quem explica o que é inovador? Uma festa, normalmente uma princesa. Normalmente o que você espera de uma princesa? Que ela vai usando um vestido brilhante. Pode ser que ela apareça de saia ou de um pijama. É algo novo. Perfeito, diferente do que se espera. Todas as vezes que a gente tira uma palavra do texto ou simplifica o texto porque acha que uma criança não vai entender, a gente está apostando na incapacidade dessa criança de construir conhecimento. Troque isso. Pense comigo, todas as vezes que a gente está diante do que a gente ainda não sabe, o mundo está prestes a se abrir em sentidos novos diante de nós. Mediador, mediadora, seja parceiro nessas descobertas. Alguém tem uma pessoa que você considera para você uma rainha ou um rei? Eu acho que rainha e rei é minha mãe e meu pai. Eu não tenho resposta pro rei, mas eu sei que a Teresita sempre vai ser uma rainha. A Teresita é uma grande educadora. É uma das rainhas mais fabulosas que eu conheci na minha vida inteira. Ela, com certeza, ela é uma rainha no que faz, no que pensa e no modo de ver o mundo. Concordo plenamente com você, Teresita, nossa rainha, minha e da Mari. Qual poder você queria ter? Atenção! É de voar e outro de soltar laser pelos olhos. Vamos todos! Atenção, poder de voar! Vamos sair da tela todos! 1, 2, 3, 4! Falhou, vou de novo! Pode clim, clim, clim! 1, 2, 3, 4! Voem! Eu tô voando no ar! Então, ficar invisível é fácil. Quando eu contar até 3, todo mundo sai assim, deixa a tela sem você aparecer, tá? 1, 2, 3 e já! Invisibilidade? Vamos voltar! 1, 2, 3 e já! Voltei! Ai, que beleza! Alguém mais tem um poder?
Além desse vídeo, vocês encontram conversas sobre leitura para a gente aprofundar alguns temas e um podcast voltado para as crianças e para as famílias. Então fiquem atentos e acessem itausocial.org.br/podcasts e escutem nas plataformas de difusão de áudio. Ah, vem ler com a gente! Leia com uma criança, uma produção Itaú Social.